Aqui é Sheik Trade, otário. Aqui você passa mal, porra. Aqui você passa mal. E aí, pessoal, gostaram? Aí, pessoal. Fala, pessoal, eu sou o Sheik e vamos para mais um vídeo de estudos aqui no Mini e no Dólar para o nosso EAD Sheik 3. Quem não é inscrito no canal, inscreva-se no canal, deixe seu like aí, não esqueça, e entre no nosso grupo de estudos. Vou deixar o link na descrição desse vídeo aqui. Vou deixar uma playlist de vídeos assim para vocês já selecionado para estar estudando. Também está na descrição desse vídeo. Eu tenho outro canal que eu vou começar a fazer uns vídeos de iniciantes do zero. Inscreva-se nesse canal aí. Tá aqui tudo na descrição aqui, você consegue pegar tudo aí. É nosso EAD, nossa sala de acompanhamento, é só entrar lá no www.shaketrades.com.br, o EAD acompanhamento. E próximo treinamento presencial é Curitiba, esse final de semana, não tem vaga já faz 2 meses. E o outro próximo, depois de Curitiba, aí é São Paulo, inscrições no site. Tá bom? Vamos aqui para o nosso estudo. O que a gente tem para amanhã aqui, pessoal? Não vamos confundir aqui amanhã no ponto que a gente está, tá? A gente está num topo. Deixa uma zona de proteção aqui, tá? Aqui. A partir desse ponto aqui, se ele abrir a partir desse ponto aqui, a gente vai comprar até esse ponto e testar esse lado aqui, de acordo com a abertura. Se ele abrir aqui, testar, não passar desse ponto aqui, venda. Rompendo esse ponto para baixo, venda e vem com ele, tá? Alvo aqui. Simples, desse jeito, tá? Ele pode voltar aqui, depois voltar nesse ponto, aí daí vai depender do que vai acontecer no mercado aqui, tá? Basicamente é assim, tá? É o que a gente pode ter. Se ele romper esse ponto aqui, a gente segue tendência com ele, tá? Segue tendência com ele. Ele tem mais uns pontos ali para cima. Caso contrário, bateu aqui, testou aqui, repicou. É isso aí. Vou passar os pontos para vocês aí. É 106,683. 105,909, 105,516, 105,200, 105,795, 105,088, 104,742, 104,314, 104,266, 103,791, 103,727, 103,620, 103,502, 103,297 e o 103,209. São os pontos aí. Ele pode também ficar segurando um pouco aqui antes de romper, pode. Só não vai tomar cuidado assim, se ele romper forte, abrir aqui, dar uma testada e romper forte e vir buscando aqui forte, tá? Não dá nem chance de você estopar, tá? De tão forte que ele venha fazer realizações aqui, tá bom? Isso se ele não abrir guepado, tá, pessoal? Eu tô falando assim normal, isso se ele não abrir guepado aqui, tá? Então é isso aí, vamos dar uma olhada no dólar. No dólar a gente tem a seguinte situação aqui, ele pode abrir guepado aqui, vir buscar esse ponto aqui, tá? Vem buscar esse ponto. Vem até um pouco mais aqui, ó, até um pouco mais, e ele volta a descer aqui, ó, buscando esse ponto aqui, tá? Pode ser mais alguma coisa desse sentido, tá? Se eles abrirem esse ponto aqui, não rompendo esse ponto aqui, ele ainda pode testar aqui, né? Testar aqui, para baixo aqui, e voltar, trabalhar nesse ponto aqui, né? Nesse ponto, para vir buscar alvo aqui, ó. Tá? Podemos fazer, ter alguma coisa nesse sentido. Ou, testa aqui, busca aqui, alvo aqui. Essa movimentação meio característica aí para ele aí. Mas e se ele romper? Se ele romper esse ponto aqui e ficar nessa região, rompendo topos, segue tendência de alta, ponto final, tá? É basicamente isso aqui que a gente vai ter para ele amanhã, tá? E não tem muita dificuldade de operar. Amanhã vai ser um dia bom. Amanhã é um dia bom. O pessoal tá com dificuldade aqui pelo ponto que ele tá, mas amanhã tá um dia bem melhor de operar do que esses dias para trás aí, tá? Que o pessoal tem um pouco de... O mercado tá meio travado, meio ruim, tá? Mas hoje, amanhã é um dia bem legal aí de operar, tá? Lá na sala lá, tranquilo que vai ser bem legal aí para vocês aí trabalharem, baterem meta e tudo mais. Só no índice, só uma ressalva, no índice aí, não querer ficar procurando compra. Espera um pouquinho, ele dá uma definidinha ali que a gente faz um trade legal ali, tá? Se você não ficar procurando compra, aí a gente consegue fazer um trade legal ali. Tá? Tomar muito cuidado com isso aí. Se você se enganar na abertura, tá bom? Só essa... Pra não se ferrar no começo e depois ficar chorando aí com um baita do mercado do índice. Ó, anota os pontos aí, 41,47, 41,34, 41,20, 41,19, 41,09, 41,05, 41,98, 41,93, 41,86, 41,78, 41,74, 41,66, ou 40,66, 40,49, 40,40, tá? São os pontos aí, vou botar mais um aqui, 40,12. Ah, mas será que desce tudo isso? 3,9886, deixa anotado aí, a gente só vai seguindo o preço aí, tá bom? A gente faz análise técnica gráfica, o que importa, o porquê sobe, o porquê desce, pra gente pouco importa, a gente só tá pegando o nosso aí de acordo com a movimentação que ele faz aí, tá bom? Isso que é importante, a gente sabe onde tem os melhores pontos de entrada, os melhores contratos, e a gente tenta, de acordo com o possível, pegar a melhor negociação, buscar o melhor alvo aí, buscar o melhor possível com segurança, tá bom? Isso aí, pessoal, entra aí, deixa seu like, entra no nosso grupo, vamos estudar, tem um conteúdo gratuito top lá, tá? Conteúdo muito bom lá, só entrar lá e vamos estudar, vamos pra cima, tá bom? Valeu, obrigado, até a próxima. Dedinho, ainda tamo junto, ó, curte e compartilha, olha lá, você viu? Valeu, galera, beijão, valeu!